Vai. Baixa que tá. Puxa. Puxa, puxa. Ué. Caramba. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. É que peixe que é esse? É peixe branco. Cuidado com o tubarão. Hã? Já é um tubarão, pai. É. É. Tubarão adora peixe. Mas ele não adora. Ele adora. Ele adora o peixe igual ele.